Matheus Ferraz tenta a frente, Everton Felipe, boa bola, Serginho, aqui na direita para o Samuel Xavier, Wilson saiu para a cobertura, olha a chegada do Edmilson na trave, Fagner na sobra, tira Felipe, cima do Fagner quando você está arredando o lance, chegou bonito ali o Edmilson, uma grande jogada, né? Toda a triangulação aqui pelo lado esquerdo, a pancada do Edmilson, a bola no travessão. Pra sorte do Corinthians, na sobra ali, ninguém do Sport conseguiu aproveitar. Ó, de primeiro, ó, pimba! Belo lance. Tem espaço para chegar lá pelo lado. Rolou na entrada da área, Bruno Henrique vem a batida, bola assusta, o Magrão foi, não achou. Primeira chegada do Corinthians na finalização do Bruno Henrique. Que aliás, né, Belete, nesse novo esquema é um jogador que também sai mais. Porque ele é um jogador que bate bem, né? Fez um golaço aí no meio de semana. E Tite tenta aproveitar isso, né? Dá essa liberdade pra ele poder avançar um pouco mais. Wilson domina. Aí o Wendel. Giovanni Augusto. Guilherme. Guilherme tenta a enfiada de bola pro Marquinhos Gabriel. Que lindo lance! Chegou livre a batida, Magrão! Defesaça do Magrão, o Corinthians perde uma grande chance. Agora que metida de bola do Guilherme, hein? Marquinhos Gabriel chegou livre na frente do goleiro e o Magrão fez uma defesa para evitar o gol. Tenta responder o Sport, Everton Felipe. Vai trazendo aqui pelo meio, rolou para o Edmilson Wendel no meio do caminho e fez o corte. Ali para o Bruno Henrique ajeita mal de cabeça, retoma o Henrique, Bruno Henrique ajeita mal de cabeça, retoma o Durval, aciona lá na esquerda o Diego Souza, trouxe para o pé direito, inverteu para o Everton Felipe, chegou bem, dominou, rolou para trás, vem Serginho, a batida, espalma, Walter! Defesaça também do outro lado com o Walter, num foguete do Serginho, você está revendo. Walter manda a bola para escanteio. Ela não sai lá do outro lado. Gabriel pegou, sai o cruzamento, vem de novo aberto aqui na segunda trave, subiu de cabeça Diego Souza. Walter faz uma defesaça e aí tá impedido ali. O bandeirinha tá dando impedimento. O bandeirinha tá dando impedimento do Edmilson, né? No rebote do toque de cabeça e na defesa do Walter, o bandeira Guilherme Dias Camilo pegou o impedimento do Edmilson, mas outra grande defesa do Walter, né? No toque de cabeça do Diego Souza. Claro que Oswaldo Oliveira fica inconformado. Veja de novo, a bola tá vindo. O Diego vai subir ali, toca de cabeça. Olha como o Edmilson tá à frente. Agora não sei se lá em cima do Fagner. Outra vez o Bruno Henrique. Fagner passou, boa bola para ele. Chegou na lateral da grande área, bateu cruzado. A bola passou, sobrou pro Guilherme de calcanhar. Lindo toque, Marquinhos. Defendeu o Magrão. Voltou pro Wendel. Carimbo o Marquinhos que tava no chão. Comum. Lá vem Corinthians, Luca faz a bola chegar no Guilherme, tá passando livre aqui o Giovanni Augusto na direita, ele traz pra marcação ali no mano a mano com o Durval, saiu o lançamento na área, chegou tocando, golaço! Gol do Corinthians! Luca na marca dos 24 minutos, o Giovanni Augusto botou com essa bola com a mão na cabeça do Luca, um cruzamento perfeito, o Luca chegou de frente, ó, testando forte para jogar no canto direito e abrir o placar aqui na Ilha do Retiro, Luca, e alternativa em alternativa, o Tite vai tentando, e o Luca, segundo o Tite, tem o cheiro do gol. Henrique abriu o espaço, pode até bater. Clareou, fentou a finta, sobrou no Guilherme. Faz a bola chegar lá na esquerda. Marquinhos Gabriel bateu cruzado. Golaço! Gol do Corinthians! Marquinhos Gabriel na marca de 33 minutos. Ele meteu uma paulada de voleio de perna esquerda, sem chances para o Magrão. O Corinthians faz 2-0, veja só, ele deixa quicar, solta uma pancada, a bola vai no ângulo. Um golaço do Marquinhos Gabriel, que duas vezes tinha parado nas mãos do Magrão e agora essa Magrão, nem com dois Magrão aí pegaram. Que golaço, Belete! Para o Luca, Marlone tá passando livre, o lançamento é para ele, dominou, lindo toque, chegou Guilherme, o toque para trás na trave!
Foi o jogo dos sete erros agora, né? O Marlone não conseguiu a finalização aí, ó. Ele dá um toquinho de cabeça. Chegou o Serginho. Olha o Wallace. O Wallace jogou contra o gol. O Magrão fez uma defesaça, porque o Magrão raspa nessa bola pra ela ir na trave. Senão ela entraria nesse toque do Wallace, ó. Meu Deus do céu. Todo mundo errou agora, hein?